Vai, filhão! Humilhei, te humilhei. Eu fui ensaboado, te humilhei. É o Bop! Já avisei que vai dar merda isso. Fica safe, fica safe. Não dá, o load já era, vambora, vambora, tá quieto, vambora, vambora. Cagão, sem exceção. É um time inteiro, rapaziada. Um. Dois. B2, só tem mais, mano. Três. Menino, que velocidade é essa, Júnior? Minha nossa senhora, por que tu não quer essa velocidade todinha nesse carro, hein, Júnior? Botou pelado, tá aqui? Botou pelado. É, rapaziada, Dandão tá aqui realizando um, né, ô cara, pra quem me acompanha e sabe. Você é retardado por acaso? É um doente mesmo. Não, doente é tu da mãe. Entendeu? Vai de mim, vai de mim. Na porta. Ok. Hora do show, porra! Não, finaliza, não. Porra, pelo amor. Aqui, essa... Lá embaixo, outro aqui, ó. Aqui, ó. Olha lá, olha lá. Vou, Guivô, Guivô. Ah, eu vou te botar o dedo no teu rabo, peraí, vem cá. Cadê, Mago? E a mira? Tá tirando o meu número. Ai, botei o dedo no rabo do GPI. Foi. Ninguém mata, é 100 real. Aí, final da tendão. É debada. Vai de você na direita, velho, mas não sei se ele tá aí. Pule em mim. É um V4. Vai, filhão! Eu tô cego! É debada! Eita, Red. Já não deu tempo. Uma tarde da dozinha. Aqui, Oi. Ai, Magão, vem que é tua agora. Ai, que bom, Magão. Que bom. Deu tempo. Peraí. Ah, eu também já tive, Will. Puta que pariu, o Felipe sempre gastou em PC e eu também já pegava o cara que nem todo. Ah, é muito dinheiro, né? O cara bota as coisas na frente. Aí quando eu resolvi fazer live, eu tipo, botou a pessoa na frente. Mas eu fiquei entendendo plenamente o que você tá falando. Mas acho que não vai ser um PC, sim, vai ser um PC dos 7, 8. Ué, não, é ele mesmo, é o Tony Boy? Foi. Eu dei um tiro HS no cara e não fui, velho, eu acho, mano. Ele rateou, não. O Leão vai dizer assim, toma, Tony! Vai, mama, mete o Leão, mama, vai. Tony! Fala do cadê aí, não tem o que é sala. Vem aqui, eu vou intimar ele. Aqui, ó. Bom dia, rapaziada. Rapaziada, live tá on, tá? Bora que bora. Tá rolando aí ação entre amigos de controle. Fica aqui e vem que tem novidade, entendeu? Só cola e o bagulho vai ter ali. Você bateu na árvore? Ai, morreu! Animal! Burrão! E morreu. Alô? Bom dia, boa tarde, boa noite. Fala, Wagner. E aí, Dan?
Rapaziada, quem tá na live aí, mas não sabe no chat, que eu quero ver que o bagulho vai começar hoje nos 242 por hora. Bora, e aí, Wagner? Vamos ver a previsão do tempo para amanhã já. Vamos ver. Previsão do tempo. Amanhã... Opa, amanhã é dublado. Dá pra dar uma banda de moto. Bora! Salve, Wagner! Já mostra as armas, irmão. Qual arma tu quer saber? Exclamação PPSH e a outra aqui é o GE. Bora, aqui ó. Cadê o Ivan? Cadê o Ivan? O Ivan que vai montar. Não, não dá. Dá um PC de entrada, né? Dá um PC de entrada. Tem mais ou menos uns 3 meses, cara. Eu tava com dinheiro pra... Um cartão de crédito, dá pra comprar. Salve, Adriano! Rapaziada, a gente vai... Bora, Bill! E aí, Dan? Rapaziada, é o seguinte, ó. Eu tô com a ação do controle aqui, tá? Ó, assim que nós terminar essa ação do controle aqui, ó. Quem quiser saber como é que participar, exclamação Zap. Aí vai ter duas ações de controle, tá? Do Play e do Xbox. Vai ter duas ações. Pode escolher o primeiro, o Play, né? O controle do Play e o controle do Xbox. São dois controles novos. Depois desses dois aqui, a gente já vai programar um PC Gamer. O que vocês acham? Um PC Gamer? Não, tem que esperar, não adianta. Tem que esperar. Porque vai que o vencedor agora prefere se o vencedor preferir o Play, né? Eu vou ter que devolver o Baracubaco aqui. E aí, Thiaguito? Salve de Portugal. E aí, Michel? Salve, Adriano. Abandonou o STG? É, tô dando uma brincada com essa arma aqui. Essa arma aqui, ela tá bem meta. Essa rambão aqui. Só vamos, hein, rapaziada. Bom dia, Sandro. Como é que tu tá, Sandrão? Tudo na paz? E aí, Michel? Tá quase, o PS5 já foi. Quarta-feira é o sorteio, Michel. Quarta-feira, o PS5 já foi. Todos os números vendidos. Reclamação Zap, Neto. É do controle, tá? O Play já foi. Play já foi todos os números. Opa. Ai, só não também comeu, mas gostou. Ai. O Play já foi, né, rapaziada? Dê no like, dê no compartilhamento. Tá aqui, ó. Do controle tá aí, ó. Tá aqui o do controle, ó. Boa, Dan. Vai, imagina. Cara, vai ser ao vivo na live de quinta, tá? De quarta, desculpa. Quarta-feira, de noite, na live... Quando sair o resultado da Loteria Federal, eu vou estar em live, né? Provável. E já, pimba. Já ligamos para o ganhador na hora. Acabou, aham. Acabou, Sandro. Só vamos, hein, rapaziada. Salve, Emerson. Agora é só do controle. E assim que terminar, eu vou fazer essa do controle, eu vou fazer mais uma do controle. E daí depois eu vou lançar um PC Gamer. Ou vou relançar o do videogame, né? Se o cara preferir o Pix. E aí, Emerson? Anota o endereço. Ai, Andrezão. Bora, salve, Dandão. Que horas é a live de quarta-noite? Se eu ganhar, posso escolher que o vice... Claro, né? Abraço, Gabriel. A live de quarta começa às 7. Deixa eu ver qual que é o horário da Loteria Federal sempre. Vamos ver. Vamos ver. Vamos ver qual que é o horário, né? Vamos ver. Opa!
Ô, Marcelo. 20? Obrigado, Marcelão. Obrigado pelas 20 estrelinhas, meu parceiro. Obrigado, hein, Marcelo. Obrigadão aí pelo apoio, Boca de Leite. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Horário do sorteio. Da Loteria Federal. Quarta. Que dia é quarta, rapaziada? Que dia é quarta? Hoje é dia 19, é 21, é isso? Quarta, 20, dia 21. 21 do 9. Vamos ver aqui qual que é o horário. Deixa eu ver. 21 do 09, vamos ver. Por volta das 19. Bem na hora que eu iniciar a live. Por volta das 19. O resultado da Loteria Federal será divulgado hoje à noite. Tá? Por volta das 19. Bem na hora que eu vou estar em live. Não vai ter choro nem vela. A única coisa que vai ser o Fernando pegar na minha mortadela. Ai, caralho. Obrigado, hein, Marcelo. Obrigado pelas 20 estrelas, hein. Não, a hora que sair ali a gente vai estar em live, né? Opa! Finei tudo. Vai estourar. Daí a lançama do... Bah, imagina um PC Gamer, rapaziada. No valor aí de... Sei lá, uns 7, 8 mil reais. Ia ser god demais, né? Hein, PC Gamer? Imagina, obrigado. Imagina um PC Gamer, rapaziada. Valor aí de 8 pila. 7, 8 pila. Já compra um PCzinho mais ou menos, rapaziada. Já manda bala num PCzinho legal. Vou ligar. Vai ter uma chamada de vídeo, né? Vai ter até outro dia pra responder. Se não responder, em 24 horas na outra live da noite, já era. Vou jogar, né? Na real, tem que comprar o jogo. Nem comprei ainda. Dedo no like, rapaziada. Dedo no like. Vou jogar, né? E aí, Wesley Safadão? Imagina, rapaziada, a felicidade do cara que ganhar o play por causa de 15 pila, cara. Puta que pariu. Olha. Mais moleza que isso aí, só sentar no colo do Wesley. É louco. Imagina, rapaziada. Ia ser muito god, né, mano? Puta que pariu, cara. Anti-inimigo ativo. Fala, Manuel. E aí, Evandro? Boa tarde, rapaziada. A galera que deixou pra última hora pra comprar o número do PS5 se fudeu, ficou sem, né? Eu vejo tudo. Ó. Salve, Manuel! Se eu ganhar, boa! Dá uma mamada, mamando, não. Salve, Fabrício! O beta é dia 23, né? É final de semana aí agora. Nem comprei o jogo, tem que comprar. Tem que comprar o jogo.
Ó, rapaziada, assim que lançar o beta, tá? É o seguinte, ó, rapaziada, eu vou até explicar já. Assim que lançar o beta, tá? Dandão vai abortar o Warzone normal e eu vou dar a vida desde o beta até na outra semana no lançamento, tá? Só pra avisar vocês, tá bom, rapaziada? Porque quando lançar o jogo, o multiplayer, né? Aí eu vou jogar multiplayer, tá ligado? Até mês que vem, culpar todas as armas, pegar a manha do jogo, rapaziada. O Nandão vai virar o Billy the Kid do game. Escuta o que o Nandão tá falando. Tá, o Nandão vai virar o Billy the Kid. Eu vejo tudo. Alvo da caçada identificado. A gente vai resolver rápido. Vante inimigo ativo. Vante sem combustível. Voltando para reabastecer. É isso aí, praticamente uma última semana em Caldeira. Rapaziada, eu vou dar a vida, rapaziada. Eu vou dar a vida, tá, rapaziada? Ah, vá dormir, boludo de merda. Ah. Começamos bem, né? Caindo o servidor. Ô, oh, beleza de jogo, né, rapaziada? Ô, oh, beleza de jogo. Rapaziada, tem mais alguém que tá acontecendo esse tipo de coisa? Ô, oh, beleza. Haja coração. Ô, oh, beleza. É bom demais, né, rapaziada? É bom demais, né? Bom demais. Tem alguém mais acontecendo isso aí? Bora, rapaziada. Dê no like. Ah, rapaziada. Seguinte, ó. A gente tá com a ação do controle agora, tá? Rapaziada, quem quiser participar... Porra, eu tô... Ah, não. Ó, ai, cara. Direto... Ah, então tá. Então tá. Direto cair... Não, então tá tudo certo. Então não é... Que o cara fica bolado pra saber se é o PC ou se é a net do cara, né? Rapaziada, aqui, ó. Ação do controle, ó, rapaziada. Quem quiser ajudar o Nandão... Se, ó, rapaziada, se for tudo até quarta, já sai junto da Loteria Federal, tá? Até quarta já sai tudo junto da Loteria Federal. Bora, rapaziada. Ah, tá foda, rapaziada. Só vamos, hein? Pra mim, quando eu entro em uma casa, em um lugar fechado... Não, tá foda. Não, então tá. Então é isso aí, Renan. Outra coisa, tá, rapaziada? Outra coisa. Clica aí no ícone embaixo da estrelinha, ali onde tem um ícone, um símbolo de uma estrela. Vai abrir essa aba aqui, ó. Vê se vocês não têm 75, ou 15, ou 20. Tá bom, rapaziada? Aqui, ó, no ícone das estrelas, ó. Dá um bisu aí, seus boca de leite. É do jogo mesmo? Não, então tá suave. Então, pelo menos assim, a gente não... Ah, que foda, cara. Toda hora isso aí, cara. Toda hora isso aí. Puta que pariu, cara. A moto é uma CB1000, aham. Uhum. Depende de como é que tá o tempo, né? Vamos ver como é que tá o tempo. Só vamos, Nando. Como que tá o Civicão? Ah, brabo, né? Top demais, né? Top demais. Esse bug do jogo deve ser por causa do... É, pode ser. Não faz sentido, né, Fabrício? Alguma coisa tem que estar acontecendo, né?
Salve, Miguel! É foda, né, rapaziada? Não para essa... Toda hora cai, né? Puta que pariu. Aí é pra matar. O pai deve ser por causa do Warzone 2, eles arrumam alguém, alguma coisa. Só vamos aí, rapaziada. Quem não deixou o like, deixa o like, tá? Só vamos, seus boca de leite. Salve, André. Salve, meu querido. E aí, Thiagão? Já mamou hoje, Thiago? Brinks. É foda, né, rapaziada? E não deixar o like é corno, hein? Que isso, acharam onde aí, ó? Bora! E aí, Gilmar? Ô, Gilmar, amanhã é o play, hein? Quarta é o play, quarta. Quarta é o play, hein? Quarta é o play, Gilmar. Ô, Gilmar, já entra na nossa nova ação aí, ó. Já entra na nova ação aí, ó. Ó. Não, não mamei ninguém. Deixou o like, vamos ver. O Júnior deixou o like? Eita, Júnior, não sei não, hein? Não sei não. Bora, Gilmar! Chama, papai! Mas eu notei que minhas estrelas caiu pela metade, rapaziada. Minhas estrelas fazia... Eu nunca... Olha, não sei quando foi a última vez que eu não bati a meta de 15 mil das estrelas. E, cara, não bateu duas semanas. 8 mil, 7... eu não sei, mas sei lá. Dê no like, rapaziada, dê no like. Tem 19 pessoas que não seguem nós, rapaziada. Digita aqui, ó. Exclamação Notify, ó. Que nem vai ficar escrito aqui, ó. Obrigado, Evandro. Bravo, Evandro. O Evandro é pica de grilo. Exclamação Notify, rapaziada, que nem tá escrito aqui, ó. Aqui, ó, na próxima, vai escrever. Valeu, hein, Evandro. Imagina se tu ganha o play e o... Imagina, Evandro, se tu ganha o play e o controle. Aí eu vou tentar te atolar aí. Ah, não, daí a mamada de brinde. Brinks. Obrigado, rapaziada, que tá assistindo a live aí. Tamo junto, hein. Obrigado, tá, Evandro? Obrigado pelo apoio de ser, meu querido. Um beijo nessa tua chibata bucha aí. Vamos focar aqui agora, na play. Vamos focar no que interessa aqui, né, Vandão? Botar os meliantes aqui pra dar um chupisco. Preciso de umas férias. Não é roubado, né? Drone
Tem um cara por aqui, cara. Entrando na área. Vante inimigo ativo. Só vi a cabecinha, né? Só vi a cabecinha do... do meliante. Só a cabecinha, né? Boa, obrigado, hein? O... Não, o Play vem com controle, né, Wander? O Play vem com controle... Ô, Pedro. O Play vem com controle, sim. Controle da cor branca, tá? Tenho arquivos detalhados. Vem sim, meu querido. Ah, mataram, mano. Essa arma aqui é meta. Pode pular, meu querido, pode pular, pode espernear, pode... Pode pular, pode espernear. Na hora que grudar já era, meu garoto. E aí, Anderson? Estou criando suprimentos. Hora de achar umas melhorias. Ó, vamos aí, rapaziada. Dê no like. Dê no like, hein? Dê no like, dê no compartilhamento, hein, seus boca de leite. Acabei a busca. Voltando para a base. Acabei a busca. Voltando para a base. Eu vejo tudo. Que arma é essa? Essa aqui é PPSH, a sub. E essa aqui é... Fala, Rodrigão! Ainda dá pra se divertir bastante. E ainda tem 50, dá pra se divertir bastante. Não, é cadê 200, não vou fazer um vant. É isso mesmo, produção. Vant inimigo ativo. Vant inimigo ativo, cuidado. Bora, salve Guilherme! Já foi, Christian.
Quinta-feira é o sorteio. Quinta-feira, rapaziada. Quinta-feira lá, PlayStation. Tem um cara ali, eu acho. Cara, eu tô ansioso pra quarta-feira. De noite, a hora que eu ligar pro vencedor, assim. Saber quem é que é. Ô, mano, bato, ganhou o play, não sei o quê. Cara, aqui eu tô... Eu vejo tudo. Eu vou enfiar o dedo no teu rabo. Ah, nem poder nada, você é louco da cabeça botar a cara aí, mano. É. Eu vejo tudo. Fala, Gui. Não, mano, vai ser muito da hora, cara. Cara, vai ser muito da hora, mano. Vai dormir. Detalhados.
Caralho! Caralho, né, irmão? Cadê? Anda a lavártelo. Também aqui. Vante iniciando o voo. Controle com fio é bom jogar. Cara, eu nunca joguei sem fio. Tá? Vante sem combustível. Voltando para reabastecer. Puta! Mata o seu rabo, boludo! Porra! Bora! Eu quero ver o GG no chat! Eu quero ver! Rapaziada, o Facebook tá dropando 75 selos, rapaziada. Quem puder dar uma moralzinha pro Nandão, só clicar aqui, ó, no ícone da estrela, ali no chat embaixo, no ícone da estrela, vai abrir essa tela. Dá o bisu aí, rapaziada, pra ver se não tem 75, 25, 55, né? Obrigado, hein, Cleiton? Obrigado pelas 30 estrelas, GGzada, hein, Cleiton? Bora, rapaziada! Obrigado, hein? Vamos procurar. Rapaziada, Nandão tá... A ação do PS5 acabou, tá? A ação do PS5 acabou. Agora a gente tá com a ação do Play. Quem quiser fazer a moral pro Nandão aí, ó. Só que clicar aqui, ó. Clicar aqui, ó, rapaziada. Só clicar aqui, ó, rapaziada. Só clicar aqui, ó. Bora, bora. Felipe, ô, Felipe. Obrigado, Felipe. Obrigado pelas 75 estrelas. Tamo junto, Filipão. Obrigado aí pelo apoio, meu lindo. Tamo junto, hein. Obrigado, Felipe. Obrigado pelo apoio, meu lindo. De coração, hein. Só vamos, tá, rapaziada? Quem quiser ajudar o Nandão aí, é Vral. Boa! Gostou, Ítalo? Qual a VIP? Não tô, meu. Não uso. Bora, rapaziada. Vamos ver aqui. 65 números já foi, rapaziada. Só 120 números, tá? 5 filas cada número, 120 números. Opa! Ô, Matt Mangabeira! Ah, Matt Mangabeira, obrigado pela 75, Matt. Tamo junto, hein? É nóis, hein, Matt? Muito obrigado, meu garoto.
Obrigado, rapaziada. Obrigado pelo apoio de vocês, hein? Tamo junto, meus parceiros. Tamo junto. Obrigado, hein? Obrigado, Cleiton. Obrigado, Felipe. Obrigado, Matt Mangabeira. Ah, entendi. Matt Bananeira. Matt é Bananeira, né? Um Brinks. É nós, hein, Matt? Mostra pra gente o loadout. Qual que tu quer, meu querido? Eu vou te mostrar aqui, ó. Esse aqui é, a Braba. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Só marcar aí. É só olhar. Alberto Cruz. Ô, Alberto. 75? Obrigado, Alberto. Tamo junto, meu lindão. Um beijo na ponta da tua chibata murcha. Obrigado, Alberto. Obrigado pela 75. Ajuda demais, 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 hein? Tamo junto, hein, rapaziada. Muito obrigado a todos aí pelo apoio da live, hein? Seus fenômenos. E aí, Léo, boca de leite. Ah, pode pá. Uhum. Tá, mas qual que é a previsão pra chegar em casa? Pra sair tão cedo assim? Brinks? Bruno Melo enviou 75. Ô, Bruno! Obrigado, Bruno. Obrigado pela 75. Está de controle hoje? Não, não jogo mais. Já faz 48 dias que eu não sei mais o que é jogar no mouse, no teclado. Chibata murcha. Valeu, Bruno. Obrigado pela 75, hein? Obrigado pelas estrelinhas, hein, rapaziada? E a outra é a PPSH. Quem quiser saber, exclamação PPSH no chat aí. Ah, não, rapaziada, não dá. 190 de ping não dá, não, né? 190 de ping não dá, não dá. Só vamos, hein, turma? Obrigado pelo apoio de todos vocês. Opa! Mandrake, opa! O Mandrake? Obrigado, Mandrake! Obrigado pela 75, Mandrake. Tamo junto! Qual conteúdo que você joga? Queria trocar o meu Elite 2. Elite 2. Jogamos no Elite 2. Salve, meu querido Rafa! É. Salve, meu querido Cezinha, o brabo. E o cheater? Ah, o cheater não tem, né? Nando, o boludo me diz o seguinte, 19 não é 20. É, tu viu? E aí, Rafa? Qual é que é a boa, Rafa? O que que tu conta pro Nandão? Ah, Arzone 2 nós vamos vir como, rapaziada? Vamos vir embrasado, né? Da Arzone 2 eu quero, né? E esse Arzone aqui que eu comecei a jogar, eu comecei a jogar faz um ano e pouco atrás, né? Faz um ano e pouco atrás. Então eu não comecei lá no início, né? Eu não comecei com as manhas tudo, né? Eu não acompanhava os caras brabo. Salve, Anderson! E aí, meu querido? Que é Arzone 2, a gente quer vir... Não. O Arzone 2 não quer vir como? Forte, né? Forte. Só vamos, né, rapaziada? Rapaziada, dê no like, hein? Dê no like, rapaziada. Dê no like. Vamos deixar... Ô, rapaziada, só tem 12 compartilhamentos. Vamos compartilhar aí, ó. Valeu, Cezinha. Obrigado pelo compartilhamento, rapaziada. Já encerrou, Alex. Quarta-feira eu saio o resultado na live da noite. Bah, rapaziada, só 12 compartilhamentos. Vamos compartilhar aí. Tamo junto, Léo. Tamo junto, Franklin. E aí, Léo, qual é que é? Qual que é a mamada hoje? Hein? Já, eu acompanho o Fernando desde quando ele jogava LOL. O LOL é brabo, né, Jonathan? LOLzinho, eu gosto. É nóis, Léo. Qual é que é a boa? O que tu me conta? Já mamou hoje, Léo? Boa, Douglas. É do tempo do FIFA. É louco, irmão.
Tu é louco, Dom. Tu é louco, Dom. Tu é louco, Dom. O Dom é louco da cabeça. O louco é louco. O Dom é louco da cabeça. Cai com o Dandão aqui. Tu é louco, Dom. Tu é louco, tio. Ô, Dom, não dá, Dom. Dom, não dá. Não dá no controle, não. Ele tá aqui, ó. Inimigo ativo. Ah, não vem chorar aqui. Você não usa radar? Não. Radar são meus ouvidos. Bah. 50
na luta. Está na metade. Tem 50 na luta, está na metade. Eu vejo. Vante inimigo ativo. Vante iniciando voo. Vejo um meliante lá no H. Vante inimigo ativo. E aí, Watson? Qual é que é a boa? Ah, não. Legião Farm, ah não, mano. Anão é um cara bem pequeno, né? Morri duas vezes. É, morreu duas vezes pra mim mesmo, seu horroroso. Vem mais uma aí, bota no hard aí. Bota no hard. Nossa, meu otário. Bota no hard aí. Deixa eu vir aqui então, tá assistindo? Ah, pera aí então, vou vir aqui já que tá. Bom, então. Eu tô. Trouxa. Ah, não vi esse cara aqui. Tem arquivos detalhados. Tem arquivos detalhados. Vai falar assim, bora, não, como é que tu sabia? Jogar um Vant, né? Não me vem com isso. Tá deletando, sim. Já. Agora só do play. Exclamação zap aí, rapaziada. Quem quiser participar, tá? Ajudar o Nandão aí, rapaziada. Exclamação zap, meus garotos. Quem quiser ajudar o Nando aí, eu agradeço, tá? Ah, não morreu o cara, mano.
Meu Anya City não grudou, tinha um bagulho na escada ali. Ah não, agora tu vai morrer no ar mesmo. Só pra te ficar esperto. Vai. Vai, sai aqui então. Pronto. Pronto. Ah, que legal. Pronto. Agora vocês se matam aí, então. Ataque aéreo de precisão inimigo. Cuidado. Ataque aéreo de precisão inimigo. Cuidado. É, isso aqui é a única coisa ruim do controle é nessas situações. Movimentação, ó, que eu errei, ó. Essas são as únicas coisas ruins do controle. Essa aqui é as únicas coisas ruins. Mas no mais, eu mato muito mais do que eu morro, então não posso reclamar. E eu morri pra um, né? Eu morri pra um cara que não vai ganhar nunca, né? Então tá suave. Mas isso é a única coisa ruim. É, a única coisa que tu tem que praticar mais, que ainda me falta um refino, tá ligado? Essas coisas assim. Essas coisas. Mas é coisa que a gente vai pegando. Vai pegando, né? Tá ligado? Rapaziada, dê no like, hein? Elite 2, Ricardo. Não. Não, é impressão. Não, é impressão. Isso, eu pensei com controle. Fica com fob, aham. Boa. Bota a plate aí. Morreu. Não morreu porque o cara não quis rushar. Não entendi porque o cara não rushou. Bota plate. Ah, não tem plate por isso. Isso. O cara aqui não merece ganhar. Não. Morreu, né, mano? Mano, a minha o cara mata o cara, mano. Meu Deus, cara. Bora, rapaziada. Dedo no like. Dedo no like, rapaziada. Valeu, Ítalo. Valeu, Denis. Obrigado, Cezinha. Obrigado pelos compartilhamentos aí, rapaziada. Rapaziada, tola o dedo no compartilhamento, hein? Compartilha nos grupos. Compartilha com os amigos, compartilha nos grupos, rapaziada. Só tem 15 compartilhamentos. Quase não ganhou, sim. Dando, vai mamar hoje? Tava esperando tu chegar, né, Léo? Brinks. Ah, eu no Warzone 2 aí espero, né, rapaziada? Espero que saia tudo... Vou dar a vida no jogo, né? Eu vou dar a vida no joguinho.
Dando que você não gostou do Warzone 2. Bah, cara, não posso falar, né, Léo? Não joguei ainda, né? A única coisa que eu não gostei é do loot, só isso. Por enquanto, que mais me incomodou foi o jeito de lootear que fica dentro das caixas. Mas não dá pra levar em consideração que eles falaram que fizeram isso pra melhorar o desempenho do jogo, né? E daí renderiza menos coisas. Mas no mais, é isso aí. Não tem muito o que eu falar, não. Ah, cara, não... Não, minhas férias já terminaram. Não, tô ligado. Não, que isso, João. Não, só quem pode, né, cara? Não fala besteira, não. Só quem pode. Ó, vamos, né? Mas do que você assistiu, eu também, irmão. Eu também, mas... questão do loadout, é. A questão do loadout, não. A questão dos itens, quando tu vai lutear, não espalha os itens no chão. Tu tem que abrir a caixa e pegar. Mas eles falaram que fizeram isso por causa que quanto mais coisa no chão, mais coisa no mapa. Aí tinha que... Só um pouquinho. Aí tinha que... Ia ter que renderizar mais coisa. Vou mijar, já venho. Tom! Alô? Daí tem que ver o loadout, né? Só um pouquinho, rapaziada. Deixa eu botar um bagulho aqui. Aí tem o bagulho do loadout. Diz que não vai ter loadout. Uns diz que tem. Né? Deixa eu ver aqui. Só um pouquinho, rapaziada. Alô? Som. Som. Tá dando retorno na voz aqui. Ah, alô? Som. Bora. Da UGM? Vou mostrar aqui. Aí, ó. Quarta, Felipe. Quarta-feira. Tudo feliz demais, né, Anderson? Feliz demais. Eu imaginei que ia levar uns 2 meses. Demorou 18 dias. Bata, feliz demais. Eu vou ficar mais feliz quarta-feira, quando eu saber quem é o ganhador, ligar pra ele, pá. Bata, louco. Se de fato nerfarem slide cans, vai ficar ruim o jogo, Nandão. Eu acredito que sim, mas não vai nerfar, né? Já achado, né? Outro jeito de fazer. Eu acho que vai perder a graça do Warzone se tirar o slide cancel. Mas pra mim, cara... Pra mim não... Eu me adapto com qualquer coisa, rapaziada. E a Play com o Realista não sai. Nem conheço o Realista. Nem conheço o Realista. Não sei nem quem olha. Pero, ¿dónde está? Bora, rapaziada! O jogo tá sem som. Bora, agora tá com som então, bora.
Rapaziada, dê no like aí, rapaziada. Dê no like. Quem não deixar o like é corno. Já foi, Lennon. Agora a gente tá num controle aqui, ó. Agora aqui, ó. A nova, ó. Tá aqui, ó. Pode escolher, rapaziada. O controle do Xbox ou o controle do Play. Ou 350 no Pix. Os dois controles são novos, nunca usados. Pode escolher, tá, rapaziada? 5 pila um número. É 200 números, rapaziada. Já foi metade, quase. Já foi quase 100 números em um dia. E ajuda o Nandão aí, Lennon. Bora ali. Exclamação zap, quem quiser participar aí. É louco, mano, ficar no meio do aberto pra mim. Atrás de você. Inimigo entrando na área. Fiquem de olho no céu. Vai lá, tio. Vai. Excelente. É a primeira arma. E aí, Jansen? Ô, Jansen, tava sumido, hein? Boa tarde, Igor! Como é que vocês estão, rapaziada? Nossa, de novo ali, mano. Nossa, vamos ver esse ataque aqui não, mano.
onde eu não me pego, mano. Sai fora, cara. Sai fora, sai fora. O cara não quer matar, rapaziada. Jogo duro, né, rapaziada? Jogo duro. Tem arquivos detalhados. Tenho arquivos detalhados. Salve, Gleison! Gostei, Eduardo. Diga com o radarzinho na mão aí. Uhum. Diga com o radarzinho na mão. Ai, cada um. Vocês estão ligados, né, rapaziada? Que o Nandão no Warzone 2 vai... vai arrepiar os caras, né? Vocês sabem disso, né? Vocês sabem, né? De quem não jogar no controle, se o Ainha assiste continuar dessa forma que tá, quem não jogar no controle vai mamar, né? Vocês sabem disso, né? Vocês sabem disso, né? Morreu, né, garoto? Não, sair do outro lado do mapa, daí não dá, né? O gate do gate foi aqui.
O áudio do jogo tá baixo? Ativo. O controle é ruim só por causa disso, cara. Anti-inimigo ativo. Gangue do Felipe. Valeu, mano. Não, mas dá pra me foder, né? Rogerinho de Souza enviou 15. Valeu, Rogerinho! Ai, meu Deus, tinha outro ali, cara. O quê? Tinha outro cara aqui? Não, irmão, tu tá indo aí. Ah, tá, morri pra outro cara. Valeu, valeu, Rogerinho! Obrigado pelas 15 estrelas, hein, Rogerinho. Tamo junto. Cara, esse cara aqui não vai ganhar play, irmão. Tu não vai ganhar play, cara. Tu só... tu não vai ganhar, meu. Rapaziada, aqui é o do Felipe aí. Sejam todos muito bem-vindos. Esse cara aqui, o primeiro que ele trombar de frente, ele vai morrer. Já morreu, aí, ó. Mano, aí. Morreu. Eu sei. Não adianta. Esse aqui ainda pode ganhar. Esse aqui que matou pode ganhar. O cara pega 90k na live, independe quem. Ó, esse aqui é outro que não vai ganhar. Me levanta desse chão, meu querido. Rapaziada, chegou do Felipe aí, sejam todos muito bem-vindos. Pra quem não conhece, meu nome é Fernando, tá? Sou irmão do Felipe. Rapaziada, a gente tá com uma ação aí de um controle, tá? Um PS5 ou do Xbox, pode escolher, R$5. Tá aqui o número. É só 200 números, falta 100 números, eu acho. Pode escolher os dois originais do Play ou do Xbox. Só digitar a exclamação zap aí no chat, bora. Viu? Ficou nervoso? E aí, Fernando? Cara, esse cara aqui não vai ganhar, cara. Cara, pede esse cara ganhar aqui, só se o outro, com todo respeito, for muito ruim, ou ele pegar o card de lado. Porque se os dois se vê, esse cara aqui morre. E aí, Ali? Ó. Tá ali, ó. Pá. Ó, já sabe de ti aí, meu querido. E agora? E aí? Já sabe de ti, tu sabe que ele tá aí. Bota esse MG na mão, meu querido. Bota esse MG na mão. Isso, ah, tá de pistola aí, fodeu, meu querido. Aê, fodeu. Aí fodeu. Aí deu ruim. Meu, tu sabe que o cara tá aí. Tira o radar da mão, mano! Tu sabe, tu tá ouvindo, cara! Bora, meu querido Rodrigão! Qual? Do Play? Quarta, do Play, quarta. Vai lá, Rodrigo.
Ô, Rodrigo, tu tá ouvindo o cara, mano. E aí, Rodrigão, vai tossir, tá sem máscara. Ele perdeu, meu querido, tu perdeu, já tu não vai matar esse cara. Esse cara ali é embaçado, o outro. Ó, morreu, ó. Pronto. Aí tu vai falar assim, ai, Nandão, mas eu quase ganhei, eu fiquei em segundo. Não, tu não ganhou nem perto, tu não chegou nem perto de quase ganhar, tá? Tu não chegou nem perto. Sacou? O cara não chegou nem perto de quase ganhar. Rapaziada aí do Felipe, aí sejam todos muito bem-vindos. Rapaziada, tá aqui, ó, a ação, ó, do controle, ó. Tá aqui, ó, rapaziada. São 200 números, tá? 199 números, já foi 66. Aí, ó, é 5 pila. Bora, rapaziada. Tá aqui, ó. Aí, ó, boa. Ele não chegou nem perto de ganhar, nem perto. Tá aqui, ó, rapaziada. Dá a pegada aqui, Kess. Bora, Rodrigão! 13 vezes, bora, meu querido. Boa sorte, Rodrigão. Boa sorte, meu querido. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bora, Rodrigão! Quase, Rodrigão. Quase que tu ganhou. Mas, ô, Rodrigão, por todos esses anos que tu é meu apoiador, diz mais uma vez, eu vou rodar a roda pra ti, Rodrigão. Eu vou rodar a roda pra ti. Já foi do PS5, já foi todos os números. Vai, Rodrigão, mais uma vez eu vou te dar mais uma chance pra mim. Vai, diz aí, mais uma vez. Bora, fala aí. Fala aí, Rodrigão, mais uma chance pra ti. A do PS5 já foi, rapaziada. Fala, Rodrigão, mais uma vez. E aí, querido Paulo, boca de leite. Vai, Rodrigão, vai, fala aí pro Nandão. Vou te dar mais uma chance. 11, bora. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bora, Rodrigão, mais uma vez. Ai, quase que o Rodrigão me dá um desfalque aí, ó. Tudo certo, Paulo, graças a Deus. Quase, hein, Rodrigão. Não foi dessa vez, mas muito obrigado por mais um mês, Rodrigão. Quantos meses já tá de apoiador? Aí, rapaziada, ó. Aí, ó, já manda bala aí, rapaziada, barbadinha. Os dois controles são original, os dois controles, né? Eu só tirei do lago pra mostrar. Ou 350 com o Pix, tá? Se sair até amanhã isso aqui, a gente já faz junto com o mesmo resultado da Loteria Federal. Aí o segundo prêmio, né? Tá? Muito obrigado aí, rapaziada, pelo apoio. Bora, Bill. Só dei uma pegada na minha chibata aqui. O que que tu acha, Rodrigo? Qual é a boa? A boa tu dá uma mamada. Aqui é o UGM, vou mostrar. Exclamação aí, ó. Exclamação Zap. Tá aqui o UGM. Nas costas. Nossa, 200 de ping aí não dá. 200 de ping pode abortar a missão. 200 de ping perdeu o amigo, né, rapaziada? Bora. 21 meses, até brabo, Rodrigão. Até brabo. Até brabo. Aqui é o Gêmeo, né? Vou mostrar mais uma vez. Ó, vamos, hein, rapaziada. Dê no like. Dê no like, dê no na mamada. Quer dizer, bora mamada. Obrigado, hein, Rodrigão. Obrigado pelo apoio. De coração mesmo, meu parceiro. Amanhã, Red. Pra amanhã. Amanhã... Não, quarta, desculpa. Quarta na live da noite... Ah, é o sorteio do PS5, tá? Quarta. Assim que saiu, eu vou estar em live, saiu o resultado da Loteria Federal, já era. Te amo, é nóis, Cleiton. Tirou o print aí, bora. Ah, deixa eu mandar bagulho pra guria das figurinhas aqui. Vou mandar um ato pra ela aqui. Puta que pariu. Outra coisa, rapaziada. A turma que chegou do Felipe aí, rapaziada. O que vocês vão fazer agora?
Vocês vão que clicar no chat, tá ligado? Vocês vão clicar no chat embaixo, no ícone da estrela. Na direita ali tem um ícone de uma estrelinha, do lado do escudo apoiador. Vai abrir essa aba aqui, ó. Aí vocês vão ver se vocês têm... Se vocês têm estrelinha. Se tem 50, vai estar grátis, assim, do jeito que tá aqui. Qual o nome dessa arma aí? UTG. UTG. Obrigado, hein, Rodrigo. Obrigado pelo apoiador. Nossa, 21 meses é muita coisa. Dentro do like, rapaziada. Dentro do like. Quem não deixar o like é corno, né? Eita. Um corno foi detectado. Como é que é ele? Por esse tempo sem apoio, tamo junto. Como assim, Val, Eli? Como assim, ele? Não entendi. Me explica de novo. Deixa eu botar o mouse pra cá. Não incomoda. Não matou. É, vai, vai jogar de sniper. Vai, aham. Vai, vai jogar de sniper tu também. Tu também? Então vai, vai, vai. Ah, vá, vá, vá. O GM. E a onda só vai, só vai. Te mandei um galo. Boa, um galo? Me mandou o quê? Te mandei um galo? Que papo é esse? Que papo é esse? Bom dia, Miguel. Mas não escaneei o QR Code. Então... Ah, pode que... 50... Eu não entendi. Tu mandou um Pix? Não entendi nada. Boa, Ali! Obrigado, meu querido! O Ali mandou um Pix de 50 conto. Caralho, Ali! Deixa eu atualizar aqui a meta já da parcela da Braba. Valeu, Ali! Obrigado pelo Pix, mano! Caralho, 50 conto, mano! Boa, Ali, boca de leite! O Ali, muito obrigado aí, cara! Obrigado pela moral, meu lindo! Tamo junto, hein? 582, vamos lá! 500, não, 682, pra quanto que tem que ir? Deixa eu botar aqui. Caralho, Ali, obrigado, cara. Puta que pariu. 682 mais 50. 773, obrigado, Ali. Tamo junto, hein? Obrigado pelo apoio, meu garoto. 732, o Ali é brabo. Uhum. Obrigado, hein, Ali, de coração mesmo. Bora. É nóis, Ali. Obrigado, hein, meu querido. Obrigado aí pelo apoio. É nóis, hein. Obrigado de coração mesmo, Ali. Tamo junto, sem palavras, meu lindo. Pela né? Pela moral aí, por ajudar o Nandão. Só vamos, hein, turma. Obrigado, Ali. De coração mesmo. Vale, vale a roleta, Ali. Fica aí que eu vou girar a roda. Silva enviou 10 estrelas. Obrigado, Amandio. 10, boa. Ali, fica aí que eu vou girar a tua roda. Só deixa eu terminar aqui, ô. Fazer essa queda aqui que eu ratei. Coitado desse 7, esse é meu corinho. Coitado do 7. 7 é meu corinho já. Ai, caiu o servidor. Oh, desgrama. Sete é meu couro já, coitadinho. Sete foi chorar lá que ele achou que eu matei ele umas duas, três vezes e ele achou que eu tava de hack.
E daí ele falou, bah, se ele, o cara tiver no mouse e no teclado, ele tem mérito, ó. Ah, tá jogando muito, mas agora se tiver no controle, não tem mérito nenhum, ó. Ah, ó, ah, sempre nessa. Valeu, hein, Ali? Daí ele falou, ah, se o cara não tiver mérito, tiver jogando controle, esquece o antigo que eu falei, daí não tem mérito nenhum. É, não tem mérito nenhum mesmo. É tão fácil que, olha... Rapaziada, agora eu consigo entender. Todo mundo que joga no mouse e teclado, que chora, é só fazer o que eu fiz, comprar um controle e jogar. Simples, né? Simples. Bora. Cadê tu, Ali? Diz aí, Ali, o número de 0 a 10. Bora aí, Ali, diz o número de 0 a 10. Eu vou deixar tu girar a roda aí. Bora, Ali. Se tu cair aqui na... Tu tem jeito duas vezes de girar a roda aí, Ali. Não, 6, bora, Ali. Tu tem 5 chances, Ali. 5 chances. Vai, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bora. Bora, Ali. Bora. Bora, Ali. Mais vezes. É igual eu fazia. Só tu ir pro controle. Tomar vergonha na cara e ir pro controle que nem eu fui. Pronto. Vai. Vai. Bora, Ali. Tu tem mais 4 tentativas. Bora. Vai ser de novo. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bora, Ali. Boa sorte. Mamei. Vai, Ali. Vai, Ali. Claro que o controle, né? 6, tudo 6, tá. Vamos lá. Terceira vez, Ali. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vai. Vai, Ali. Ai, não ganhou. Não. Eita, e agora? Chama o VAR. Chama o VAR. E agora, rapaziada? E agora? E agora, rapaziada? E agora? Vamos chamar o VAR aqui. Vamos chamar o VAR. Pode chamar o VAR. VAR, chama o VAR. Vou capturar aqui. Pode chamar o VAR. Pode chamar o VAR. É o VAR. E agora? Cadê a lupa aqui? Vamos chamar o VAR. Vamos chamar o VAR. VAR, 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 VAR. VAR. Pode chamar o VAR, cadê a lupa? E agora, pode chamar o VAR. Pode chamar o VAR. O Ali não ganhou. O Ali aqui é não ganhou. Pode chamar o VAR. Não. A ponta da coisa vai estar aqui, ó. Da seta, ó. Ele não ganhou, é a ponta da seta, ó. Não ganhou, pô. Ó o VAR aqui, ó. Ó, é o VAR aqui, ó. Olha aqui, vai estar a ponta da seta. É aqui, ó. É pixel por pixel, ó. Não ganhou. Ó o VAR. Não, isso aqui é VAR, rapaziada. Contra fatos não há argumentos. Não. Contra fatos não há argumentos. É a ponta da lança ali, ó. É esse pixel aqui, ó. É esse pixel aqui, ó. Ó, esse pixel aqui, ó. É esse pixel aqui, ó. Não ganhou, ó. Não ganhou. Não. É o VAR, cara. É o VAR. É o VAR. Não tem aqui, ó. Ó, olha aqui, ó. Pra ele ganhar, teria que ser esse pixel aqui, ó. Ó, pra ele ganhar, teria... Ó, não ganhou. Pra ele ganhar, teria que ser... Ó, esse pixel aqui, ó. Ó, esse pixel aqui, ó. Que é o... E daí aqui, ó. Teria que ser nem esse. Teria que ser esse pixel aqui, ó. Que é o pixel do lado ainda, ó. Já, né, não... Confere seu equipamento. Não, né. Aqui a gente é justo. Bom, não, rapaziada, vamos fazer o seguinte, ó. Tá, então vamos fazer, ó. Vamos fazer o seguinte, ó. O coisa foi legal, ó. Foi legal, então. Vai fazer o quê, ó, Ali? Tu ganhou. Ali, foi legal. Foi legal. Ô, Ali, clica no exclamação zap. Não, valida. Ó, tu manda aqui, ó. Opa. Mandei errado, exclamação zap. O que que tu vai fazer, ó? O que que tu vai fazer, ó, Ali? Tu vai clicar aqui, ó, no da rifinha. Ó. Bota aqui. No link da rifinha. Bota 4 números. 4 números. 4 números. Vai ali. E bota... Não, 3 números. Desculpa, 3 números. E faz como se tu fosse comprar. Pega o QR Code e manda pra mim que eu pago. Aí, ó. Boa, Ali. Boa. Não, carta me caçando. Não, tá não.
Rapaziada, infelizmente, quem continuar jogando mal no teclado vai tomar fumo, rapaziada. Não tem o que fazer, não, irmão. Jogou no mouse do teclado, o Warzone, se continuar em assim desse jeito, é fumo. É fumo. Ganhou, bora. Ó, oh, ele pulou, vou pular. Ele pulou só por causa da skin. Cadê a skin colorida? Ah, perdi a skin. Não tem como saber. Você é louco, mano. É sério mesmo, mano? Tu tá lá na puta que pariu mesmo, vai ficar aí. Não venha de garfo, que é dias de sopa. Onde é que tá o cara? Nap, fica aí, meu mano, fica aí. Fica aí que tu merece. Eu vejo tudo. Ah, não vou lá matar aquele sniper caganeiro lá, não. É só ir pro controle que estiver chorando. Compra um controlezinho, investe 1000 pila, né? Investe a tua vida, uns 60 dias de vida pra jogar no controle e fica bom no controle e arregaça, né? Vai, te matou pro ataque dentro. Né? Só dedica uns 60 dias da tua vida sem dormir, sem comer, sem sair de casa e pega a manha do controle, né? E daí arregaça no controle, né? Não tem porquê. Barbadinha, né? Barbadinha. Né? Investe 1.500 no controle, né? Uns 60 dias da tua vida sem fazer nada, sem sair de dentro de um quarto. Ah! E daí é barbadinha, né? E daí tá um mito no controle. E aí, Fábio? Mais fácil que isso? Mas tu é louco. É, o Elite 2, não é 1.500, é uns 1.200, sei lá, eu quanto é que tá. Mas é isso aí, né? Se quiser comprar um controle com pedos, um bagulho bom, né?
Quarta-feira, Ed, quarta-feira, é o... na live da noite. Bora, rapaziada, dê no like, hein, dê no like. Quem não deixar o like é corno, exclamação zap aí, rapaziada. Chega num cara ali. Tá rolando uma ação aí, rapaziada, de um controle. Exclamação zap aí pra ajudar o Nandão. Nossa, aí ó, eu gosto muito, né? Eu vejo tudo, né? Exclamação zap. O do play já acabou. Essa quarta-feira, live da noite, tá resultado. Bora. Não, mas não jogar demais, eu... Tudo bem que eu jogava direitinho, William, mas... Não. Mas daí é ruim isso, é ruim. Não fica o bichão mesmo. E vai, e depois fica assim, ó. Só fumo, só fumo. Eu vejo tudo, só fumo. Tu não faz porra nenhuma pra ninguém. Ué, ué, como assim, cara? Não entendi. Como assim? Não entendi. Como assim? Meu Deus, eu não vi aquele cara ali. Vocês acreditam que eu não vi aquele cara ali? Isso, quita que é bom. Eu não vi esse cara aqui, você acredita? Obrigado pelo Vant, meu querido. Tamo junto, tá? Obrigado pelo Vant. Eu vejo tudo. Eu vejo tudo. Ó, não entendi, eu não faço nada por ninguém, não entendi. Que isso, irmão? Que isso? Que isso, meu xará? Porra, Fernandão! Como assim eu não faço nada? Como assim, cara? Como assim? Como assim? Assim, não entendi. Eu parei, nunca mais, Danilo. Nunca mais nem abri o jogo. Não sei nem como é que é. Nunca mais nem abri o jogo, não sei nem... Continua em frente. Aí, errou a bomba. Aí, fodeu agora. Ai, como deu uma máscara, cara. Que fumo, hein? Que fumo. Que fumo. 10-10. Rodrigão, qual vai ser a tua sensação ali quando tu vê o Nandão
no Warzone 2, hein? Sendo top 10, assim, no Brasil, sendo um dos melhores jogadores do Brasil. O que tu acha? O que que tu acha? Hein? O que que... Tu vai... Não vai nem dormir, os haters. O que vocês acham? Só um pouquinho, rapaziada, coçando meu olho aqui. Ou tu acha que nunca serão, rapaziada? O que vocês acham? Meu olho. Difícil ser top 10 jogando hobby casual? Não, daí no... Cadê então? Então tá. Top, cadê o Vitória? O que tu acha? Retiro o que eu falei. Cadê então? Top 5 cadê ou Vitórias? Ou Vitórias do BR? Porque privado não dá, né? Depende de time, não depende só de mim. Você tá no top 10, bom trabalho. Meu Deus. Foi dizimado. Ah, morreu pro gás. Matei outro. Que é o carinha da casa. O bagulho aqui tá encerrando! Nossa, irmão. Teve a chance, hein? Teve a chance. Que pena que tu joga de sniper. Que pena que tu joga de sniper. Dentro da casa ali. Uhum. Ai, derrubou o bagulho. Ai, derrubou o bagulho. Tinha poucos inimigos. Ai. O ataque era lá em cima do morro. Eu desci o morro, fui pro outro lado. O bagulho pegou, cara. Ai, ai, ai. Ai, cara. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Bora, rapaziada. Não, tá louco, irmão. Ai, cara, isso aí me deixa chateado, cara. O jogo é bom. O jogo é bom. Rapaziada, tá rolando aí um esquema de um PS5, de um controle, tá? Xbox ou Play. Até que hora? Até agora eu ia, mas eu vou mais uma. Rapaziada, tá rolando. Mandei o link, tá? Tu pode escolher entre o controle do Play ou o controle do Xbox, tá? É 5 pininho o número. É só 200 número, tá? Já tá no fim já. Isso aí tudo...
Bora, rapaziada. Dá moral pro Nandão aí. Ai, cara, esse jogo aí, essas coisas aí que é foda, tá ligado? O bagulho é foda, rapaziada. Mas não tem muito o que falar, não. Aí, ó, rapaziada, vai, 72 já, ó. 72, é só 200, tá? É isso aí, rapaziada. Quem puder dar uma moral pro Nandão, tá? Vou botar o linkzão aqui de novo. Dedo no like, dedo no compartilhamento, beleza? Tá aqui, ó, rapaziada. Até botar aqui, ó. Aqui, ó. Tá aqui, ó, rapaziada. Tá aqui, ó. 72 números já foi. Ah, é só 200, rapaziada. É rapidão aqui. 5 pila. Bora. Dê no like, hein? Não, é quarto. Do PS5 é quarto, Alisson. Opa, deixa eu procurar play. Opa, voltou o solo normal aí, ó. Voltou o solo normal, rapaziada. Voltou o solo normal. Saiu o modo. Ah, eu gostava daquele modo ali. Saiu o modo de ferro. Agora é o solo normal. Boa, obrigado, Ali. Número 2 e número 150. Tu tem que mandar. Tu tem que mandar pra mim o bagulho pra pagar ali. Tu tem que mandar o bagulho pra pagar pra mim, senão eu não consigo. Tá? Rapaziada, outra coisa, hein? Dedo no like, hein? Dedo no like, rapaziada. Rapaziada, clica no ícone da estrelinha, ó. Aqui, ó. Clica no ícone da estrelinha embaixo, vai abrir essa aba que tá aqui do lado. Vê se não tem estrelinhas grátis, vai estar escrito ali, ó. E aí, Altemar, como é que tu tá, boca de leite? Tudo na paz? Que isso, Ali. Obrigado, hein, Ali. Tamo junto, tá, meu lindo? Obrigado pela moral, tá, meu garoto? Obrigado pela donation ali, obrigado pelo Pix. Tá bom, meu parceiro? É nóis, hein, Ali. Muito obrigado de coração mesmo, meu irmão. Boa tarde, mando o link. Aqui, ó, tá aqui, ó. Tá aqui, Douglas. Vou mandar de novo aqui, ó. Vou mandar de novo. Tá aqui, ó, Douglas. Valeu, hein, Matheus. Ó, vamos, hein, rapaziada. Dê no like. Dê no like. Salve, Nandão, boca de leite. Larga tu, mama. Como assim falar em mama? Deixa eu ver, cadê o mama? Deixa eu ver o nome sabe mama. Falando isso aí, deixa eu mandar mensagem pro mama. E aí, mama? Qual é que é a boa? O que que anda fazendo? Tá sumido? Não jogou mais? O que que tu vai fazer? Qual que é os projetos pro Artone 2? Me conta aí. Mama não falou mais nada, né? Fortnite. Rapaziada, Nandão vai de base. Nandão vai de base. Rapaziada, muito obrigado a todos aí pela live, tá? Nandão volta hoje de noite. Opa, que porra é essa, cara? Ah, tá. Pertinho sem querer. Nandão volta hoje de noite, tá? Tamo junto. Vou mandar vocês lá no Cleo lá. Obrigado, hein, rapaziada, que de alguma forma colaborou pra live. Tamo junto. Obrigado, Eli. Obrigado pelo apoio, rapaziada. Vou mandar vocês lá no Cleo. Chega geral lá no Cleo e mete o dedo no rabo dele, tá? E mete o dedo no rabo do Cleo, fala que veio do Nando, beleza? Chega lá na live do Cleo e manda ele dar uma mamada. Vou mandar vocês lá. Tamo junto, hein, rapaziada? Mostra o Lodos da arma, mostra. Rapidão, vai encerrar aqui. E a gente volta hoje às 7 horas, tá? Horário normal. Agora voltou o solo ali. Tá aqui a arma. Tamo junto, tá, seus pica de grilo. Muito obrigado aí. Nem duas horinhas, né? Não, mas eu tô bem nas horas ali, bato, né? Tamo junto, rapaziada. Muito obrigado. Fiquem com o Cleo. Olha a bomba. Agora mudou aqui no Baixa Play. A gente tá só no agora só Airzone 2 quase, né? Tamo junto, rapaziada. Beijo no popote. Falou, bebê. Não grita.